Ó, eu vou te falar, tem uma parede do meu lado. Alguém tá quente, alguém tá quente, alguém tá bem quente, alguém tá bem quente. Ah, olha quem, mano. Bernie, volta aqui! Explodiu, Bernie. Bernie, volta aqui. E aí, beleza, Spiegel? Vamos achar um lugar bem bom pra nós. Não, pera. Eu tenho que virar a prop perfeita. Não tem prop em lugar nenhum. Oi, tudo bom? Eu estou em apuros, porque eu não achei prop. Ah. Opa, e aí, galera? Falou, galera. Ai, meu Deus. Ah, não! Eu tromei com Spingles no meio do caminho. Sai, não! Eu sou um barrigão foragido. Sou um barril sem família, sai! Cadê ele? Ele tá fugindo, velho. Ele é um barril. Cadê? Ele é um barril, saiba disso. Você encontrou ele? Onde sumiu? Eu encontrei, só que ele sumiu. Eu sou um barril sem família. Eu matei o cara, o Springles, e aí ele tava junto. Eu trombei com o Springles quando o Springles tava sendo fuzilado. Ele pode ter mudado, viu? Vocês nunca vão me achar, tá frio, tá bom? Tá muito frio. Eu tô do lado de uma parede. Tá legal. Agora você vê como é que é, né? Ele não tá dentro dessa casa, Bunny. O Bunny vai se matar. Não, ele não tá perdendo vida, tá batendo na parede. Ele não tá dentro dessa casa, Bunny. Bunny, eu estou fora da casa, tá frio. Estou fora da casa. Ó, uma dica boa, hein? Falta 1 minuto e 30 e eu tô fora da casa. Essa dica é boa, hein? Tá, e agora, Spingles? Ele não tá nesse pátio aqui, Bunny. Ele tá fora da casa. Eu vi. Só faltou, só deixei. Só tem um lugar agora possível pra ele. Pra ele não, fora da casa, né? Que é todo lugar. Ah, meu Deus. Um minuto. Tá quente, Bunny, tá quente. Bunny, onde você tá? É o Bunny que passou aqui? Aqui, ó. Volta agora. Aqui, ó. Embaixo. Ele tá aqui, ó. Não morre. Não. Ele não morre. Sai, socorro, Cristo. Da puta. Tem que fazer isso aqui, ó. Olha aqui. Você não sabia disso daí? Não. Meu Deus. Você só ouviu um boom. Oh, operador, eu quero que você me ache. Tem que, tipo, tem como deixar estático objetos, essas coisas mesmo. Bem, operador, quero que você me ache. Operador, eu quero que você me... Ok. Ok. Olha só esse Goric. Sei não, hein. Alguém se exaltou por aí. Operador, a cada tiro que você dá nos negócios, você perde sua vida. Sim, eu percebi. Sim, eu percebi. Sim, eu percebi. Aí ele morre lá. Se eu percebi, tá com... Nossa, o operador tá destruindo todos os barris aqui, derrubando eles. Qual que é você? Ô, Fênix, o que a gente vai jogar mesmo? É TTT? Não, próprio Hunt. Eu peguei um mapa bom aqui. Tá difícil, operador? Tá difícil? Qual que é você, meu? Me derrubando, você não vai descobrir quem sou eu. Eu vou rolar com qualquer outro barril. Ah, deixou estático. Ah, eu sei qual mapa que tu pegou, eu acho. Tá, eu mandei o... Tá muito engraçado, o operador tá meia hora aqui na sala, na mesma sala onde eu tô. Eu baixei o coisa, mas onde é que eu baixo aqui? Cara, cadê o... Baixa direto. Tem um das... Pô, vizinho, bate o carro. Giovanni Dredd. Não! FCG. Ganhei! O operador, tipo, subiu em mim, eu não rolei no chão, aí ele parou, olhou pra mim. Aí eu saí correndo. Aê, nossa vez, Springles. Vamos se esconder, Springles. Goodbye. Eu vou me esconder tão... Perfeitamente. Eu tô preso. Não! Eu tô preso! Eles vão me ver! Ah, eu vou te pegar. Ah, eu vou morrer. Vamos ver se vocês vão me ver.
que aconteceu? Não! Ai, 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 ai! Springles já se foi. Eu só ouvi os gritos. Fechar. Olha a porta abrindo, o cara passou ali. Alguém esteve quente. Esteve quente. Acho que quem foi o operador? Acho que você tá batendo na coisa errada, hein, operador? Se não é desse daqui. Ah, não! Tá, vamos começar. Vai. Você. Vai você. Até sim, onde o operador tá. O operador é profissional e derrubou os barril. Tá derrubando bem os barril? Tá. Ele é muito profissional, cara. Ele pula em cima e dá e chuta o barril assim, barril. Ele nasceu pra isso. Ah, você levou te achar nesses barris. Eu tenho certeza absoluta que ele é um desses barril aí. Só tu procurar, acho que ele tá aqui do lado aqui, ó. Tem um de pé aqui do lado, acho que é ele. Não precisa nem derrubar, só atira. Vai, operador. Aí, ó, esse aí, ó. Esse aí, ele se derrubou pra gente não ver. Ele é um que tá derrubado, ele se derrubou. Não, não é. É sério, operador! Não é. Atira uma granada ali, tu vai matar ele. Vai, cara! Vai, ah, operador! Tá, derruba? Não é esse porque. Olha aí! Ele tá deitado, cara. Tu não vai conseguir achar ele. Ele se derrubou, ó. Não viu, mas ele se derrubou. Tu vai ter que atirar uma granada, não vai ter jeito. Cadê o Gorik falando nisso? Ele foi fazer alguma coisa. Não é esse? Ele tá nesse. Ali, ó, tem um de pé ali, ó. Olha aí. Tem um monte. Tem um monte de pé aí, cara. É esse. É esse. Não é. Não é esse. Não é esse. Não é. Volta aqui. Não, você virou a porta. Merda. Ei, merda. Tá, bota aqui. O operador, eu era uma abajur, eu fui lá em cima, virei um barril. Mata! Destrói, estupra. Destrói. Esse aqui. Esse aqui não, tá não estranho, é. Né? Não é? Ele virou uma lixeira então, porque se a lixeira tá. Eu perdi um monte de vida por nada ali. Ah, olha ele ali! Você olha pra trás, tem uma lixeira ali dentro da casinha. Se ele ao menos pensasse, fechasse a porta, né, operador? Não tava, tá bugado. Nossa vez, brinco. Não vale virar barril, não funciona comigo, hein? Sai, Fênix! Bugou tudo aqui. Aê, deu. Não, olha que eu virei! Não, Fênix! Eu buguei! Derrubou o Springles, já era! Não! Springles, acabou o nosso sucesso! Tô bugado! A nossa ideia genial acabou! Ele não vai me ver! Então, vamos esperar! Acabou o blindness dele! Eu tô muito bugado! Fica. Sai, socorro. Como é que eu saio daqui? Não. Ah? Ah, você morreu por quê? Você não tá atirando em mim, você tá atirando em outra prop. Não tô perdendo vida? Porra. É porque esse próprio aí não dá pra virar próprio. Então, você não perde vida quando você atira nele. Esse do mapa. É. Eu acho que ele é essa serra aí, cara. Que bosta que eu virei, hein? Ah, travei, que merda. Tá preso! Ah, que merda. Não, travei. Atira uma granada aí. Me matou! Era aquela mesa gigante, operador.